esse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente aleatório. Ué, ainda não posso fazer a dancinha como vocês desejam, como vocês merecem e como eu gosto também, né? Porque hoje, finalmente, eu fui liberada de algumas coisas pelo meu médico. Ai, obrigada, senhor. Isso daqui não me pertence mais. Taca longe. Ai, ih, já deu uma moedinha. Galera, é o seguinte. Hoje eu fui ao médico, não gravei nada pra vocês porque eu tava preocupada, porque eu não sabia se ia. Eu não sabia se tava tudo certo. Valeu a pena comer salada, cenoura? Não, tá valendo, tá ligado? Que eu tô meio inchadinha hoje, porque assim, ó, deixa eu contar pra vocês. Fui ao médico de manhã. Jonathan não quis ir comigo, porque tem ciúme até do médico. Então fui ao médico e ele me liberou. Tirou os pontos que eu lembro, eu mostrei num vídeo aí pra vocês. Tirou os pontos, me liberou das cintas. Não preciso usar mais todo dia inteiro. Posso tirar pra dormir, pra sair, enfim. Já posso erguer os braços. Tá aí. Posso limpar a casa, obrigado, senhor. Posso fazer comida, posso fazer as coisas, posso sair gravar, posso dirigir tudo com cautela, muito devagar. Acabou as férias. Acabou as férias. É, acabou tão acabado que hoje acabou bem acabado mesmo, né? Foi mesmo? Vocês vão ver esse vídeo só? Não pare. Primeiro, vai sair ao contrário. Se eu gravei de dia, vai sair de noite. E esse eu tô gravando de noite, vai sair de dia. Eu não entendi o que ele falou. Vai ser ao contrário. Você bugou meu sistema. Ah, não é pra bugar mesmo, eu gosto de bugar. Seguinte, volta pro vídeo, por favor. Tá, tamo aqui já. Tá, o médico liberou nós. Olha, pode até jogar então, cabelo. Assim, ó, eu posso até jogar cabelo. Tô toda durinha, mas eu posso. Então, eu só não posso pular, não vou pular, né? Não. Eu não posso mexer muito os braços, não posso mexer demais isso aqui também, né? Pode dirigir? Posso dirigir. Obrigado, Deus. Obrigado, digo eu que tava morrendo de saudade. Aí hoje, o que eu fiz? Cala a boca. Tá bom. Ush. Aí hoje, o que eu fiz? Eu fiz limpeza na casa, aconteceram algumas coisas, vocês vão ver aí à noite, no vídeo, no próximo vídeo. Né, café? Né? O que foi? O que foi? É, já acabou tuas férias, nem vem. Isso é um outro vídeo. Vamos pra esse. Tá. O que é isso? E aí aqui? Eu já tô inchada, eu tô quadrada. Eu me olho no espelho, ó. Eu tô, tipo, quadrado. Meu, olha só. Meu, inchou tudo isso aqui, ó. Eu falei pra ir na secadora pra ver. Que o médico falou pra mim que se eu me movimentar bruscamente demais, fazer muito exercício, vai começar a inchar tudo de novo. Viu? Então, tipo, eu dei uma inflada, igual um baiacu. Vamos ver se o editor é bom. Que nem baiacu. Olha os bracinhos. Não. Não, eu não sou jornalista. Então... Paga mais. Não precisa fazer nada, editor. Deixa quieto, vai ficar. Posso pagar mais. Combinado, então. Então, eu queria muito mostrar pra vocês como que está o meu corpo depois de uma semana, acho que faz que eu postei aquele vídeo, né, falando da cirurgia. Faz uma semana já. Então, já mudou, nossa, já mudou muito. A galera aqui de casa já percebeu, até todo mundo falou, nossa, tá fininha, tá magrinha, como se eu fosse muito. Agora tá aparecendo, de tanto que fez. Agora tá aparecendo tudo. Só que como eu enchei, estufei, não vou mostrar hoje pra vocês, vai ficar pra um vídeo que eu vou gravar amanhã, que eu vou provar minhas roupas, enfim, ver como é que vai ficar, se vai servir tudo, se não vai servir nada. Amanhã? Amanhã. Só amanhã? Só amanhã. Por quê? Porque eu tô cansada, eu já fiz demais hoje, eu tô inchada. Eu não vou mostrar pra galera eu inchada de novo. Mas assim, tu tem que provar. Mas é que eu não tô inchada assim, eu inchei porque eu trabalhei o dia inteiro. Perfeito. Porque vocês foram... Ah, a casa é tua, não é nossa. E eu fiquei aqui trabalhando. Querida, as férias acabou, pode ir voltando à tua vida normal. E vamos lá pra ver se vai dar certo a roupa. Eu vou botar de volta. O quê? Ah, pesou a consciência? Não, é porque eu tô aí assim tu ajuda a parar de doer. Pesou com não, não vou botar roupa agora. Vai. Não. Tem que provar pra ver o que eu se vai. Eu vou fazer outra coisa nesse vídeo. O quê? Não vou provar roupa. Esse vídeo é especial. Vai provar o quê? Sapato? Eu vou mostrar meu corpo. Eu vou mostrar o meu corpinho. Eu vou mostrar o meu corpinho. Ó o João tá chegando. Pra ele mesmo. Ai, linda, não viu? Ah. Sério? Claro. O médico mandou resguardo. Tá resguardada? Porque na hora de dormir é uma burca. Não pode olhar, não pode tocar, não pode mexer, não pode nada. Por isso que o beiço dele é desse tamanho. Ninguém aguenta mais ele. Não, é verdade. Até se estourou aqui, ó. Aí, viu? Então, o que vai acontecer? O vídeo de hoje... Ó, se liga, fica aí. Ah. Vamos fazer assim.
botar uma roupinha. Agora você vai chegar em casa. Amor, me espere aí. Ah. Que essa escada é minha escada do glamour, né? Escada do glamour. Roupãozinho. Calma, tu vai fazer aqui? Claro! Você tá doida? Não, eu tô pequenininho! Então eu vou ficar lá no lado de trás. Claro, né, café? Óbvio, né, Jana? Você deixa a você é muito sem lá? Noção? Claro que não, vai filmar do mesmo jeito. Mas deixa a câmera vai comigo. Aham, depois o Jonathan te arranca o pescoço fora. Eu falei, quando você... Não. Só se tu quiser treta com ele. É pra apaziguar ele ou quer treta com ele? Eu quero treta, porque o que ele fez hoje não tem desculpa. O que ele fez hoje? Ah, de sempre, né? O que ele fez hoje, café? Cagou. Ah, os dog. Entendi. Esse é um outro vídeo. Então, é o que vai sair de noite. Ah. Um pedaço. Tudo que aconteceu hoje. Sério? Mais um. Oh, tudo que vai e volta, Lady Newton. Atira! Não, vou fazer isso, café. Vou mostrar o corpinho pra ele hoje. O médico já liberou pra brincar no playground. Que merda que tu falou! Cala a boca, Jana! Liberou pra ele brincar no parquinho. Pegou pesado? Não é esse vídeo pra maior. Bota um mais 18 aí. Bota um mais 18. Censura aí. Então eu vou. Tchau. YouTube vai amar esse vídeo. É uma palhaça, né? Então, eu vou mostrar pra ele. Eu vou botar uma. Quer ver que ele vai virar uma criança? A felicidade dele? Né? Aham, que ele tá com uma cara de bunda aqui, olha. Mas será que eu faço um desfile na escada do glamour? Ou será que eu falo, mas ele lá no quarto, daí o YouTube vai me bugar o sistema? Por quê? Ah, sim, eu vou fazer tchan-tchan no quarto, né? Pior ainda. Tu podia fazer ele deitado na cama lá, tchan-tchan. Não, aí o YouTube vai me seria uma boa. Em vez de tu dar café pra ele. Mas para de besteira! O YouTube não vai monetizar esse vídeo! Minha mãe tem vontade! Tá bom, vamos. Censura tudo! Dani! Olha lá, vontade da outra! Que? Agora vai descer! Tá igual. Tá lá na bolha, tá aí o outro! O outro em cima da bolha, agora ela vai pra bolha! E vem dizendo, né? O quê? Olha lá! Pegou a doença, Bota ela na escada do glamour. Vamos ver se ela vai descer com classe. Vai descer. Vem. Vai descer com classe. Vem aqui, olha lá, se esconde. Vem aqui. Desce, deixa eu ver. Vem aqui. O que vocês querem? Vem aqui. Eu quero tua opinião, desce. Vem aqui. Desce. Oh, dá um vídeo. Eu dei uma ideia. Então, eu tô gravando o vídeo que eu vou... O médico deu alta, né? Vocês já estão sabendo? Já bacalharam o suficiente hoje. E agora preciso da ajuda de vocês. Fizemos nada? Porque além de vocês terem bacalhado, o Jonathan também bacalhou pra cacete hoje. E aí, eu quero mostrar o corpinho pra ele. Que ele ainda não viu, ele tá ansioso, tanto que ele tá comendo bicicleta. Porque ele... Todo dia! Problema, eu vou mostrar o corpinho, mas eu vou dar real pra ele, ó. O médico falou que é pra fiscalizar a obra, mas não pode brincar no parque ainda. Mas você vai judiar bem. Ela falou que ele vai pegar a bike, vai mais 20 km. Nossa, mano, eu vou andar de bike de novo. Então, com dó. Tá com dó dele, né? Dó do que ele fez comigo hoje. Não dá pra ter dó. Viu? Nossa, ela é muito ruim, né, cara? Ah,
cara, dá pra dar uma brincadinha de leve. Eu acho que o médico liberou, você tá mentindo pra eles também, né? Não, ele só tá liberado. Vou pegar o número do médico, vamos. Tá na hora. Tá, eu vou fazer isso. Saber. Ó, faz de quanto que de roupão. Vou descer esse cara do balão. Meu. Que perigo. Ai, esse cara, por favor. Vai. Aí bota aquela música da Tigre. De melhor na história. Deus do livro. Olha a coisa que eu... Ai, meu Deus. Sensualizando. Meu Deus. Ai, que perigo, meu Deus. Tá bom. É, eu vou ficar com a mão de Deus. Ó. Cara, ela é muito mal, cara. Ela é muito mal, mano. Vai fazer maldade. Eu vou e aí, se prepara? Eu acho que nós vamos ter que sair, café, hoje. Eu falei a mesma coisa. Vamos dar uma saída hoje, porque... Né? É foda ficar ouvindo os outros. Mas não vai ouvir nada. Ele não vai hoje, é só fiscalizar a obra. Fiscalizar a obra. Só fiscalizar a obra. Tá, vai me ajudar ou não vai? O que você quer que eu faça? Vai, vou voltar pro quarto. Pra bolha. O que você quer o quê? Avisar a hora que eu chegar pra eu descer pra eu tocar de roupa, segurar ele aqui embaixo. Fui pra bolha. Ô, Dani! Ah, café? Eu não sei. Não, porque ele tem que ficar aqui embaixo, ele não vai chegar, vai querer subir, hein? Vai pra bolha. Ah, café, eu tô pensando pra bolha. Eu vou ficar aqui na sala então. Ui, Dani. 10 minutos. Aí a hora que ele chegar, você vai falar assim, ó. Não, Jonathan, espera um pouquinho, espera que a Jonathan quer te mostrar um negócio. Eu não deixo ele subir. É, não deixa ele subir. Aí, nós vai parar o som e eu vou descer sua sala usando. Coloca uma música. E o café vem gravando de trás, assim, ó. Coloca uma música de... É, tchan, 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 tchan. Aquelas músicas. Ai, meu Deus. Tchan, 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 tchan. Bota uma lascada hoje, café. E Dani? Eu vou devagar. Calma, calma. Abre o portão, velho. Calma! Calma, Jana. Calma! É! Hã? Calma, Jana. Jana, fica aí. Meu Deus, ó! Vai dar cria ali, ó. Calma, que demora pra dar uma volta, cara. Tô cansado, velho. Pedalei 40 quilômetros. O que nós temos a ver com isso? Tem uma surpresa pra você. Tem uma surpresa, não só. Comida? Se for comida... É. É. Você vai gostar. Fica de pezinho. Eu não aguento, cara. Tô cansado. Não, aguenta. Quantos dias que tu... Que quantos dias que tu não... Ó, não se alimenta. É pra você. Hoje você vai ver aquilo que você... Pois. Ah, o médico deu alta hoje? Deu. Não desce. Fiscalizar a obra. Não, é, só pode olhar hoje. Mas eu tenho que ficar lá em cima, ela não deixa. Ah, ele já falou que fiscalizar a obra? Ei, eu não posso ficar aqui. Hã? Eu não posso ficar aqui. Por quê? Porque ela vai mostrar. Como que eu vou ficar aqui? Você vai ficar onde? Me manda pra lá. Bota a música. Bota essa música. Que música? Deixa ela sensualizada, a hora que ela vai mostrar, eu vou lá atrás. Vai! Ai, tá feliz, ele tá feliz. Tá feliz. Tá legal? Tá legal.
depois dele. É só pra poder. É só pra focalizar. A obra, obra agora. Com os olhos. Só com os olhos. Amor, por favor, mano. Vai dar mais uma voltinha. Vamos, vamos, vamos. Por favor. Vai, vamos, os abdômen não, os abdômen não. Vai, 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 vai. Ô, menina da agulha. Vai, vai, vai. Fecha a porta. Não, não. Eu vou mostrar de novo. Deixa eu visualizar mais uma vez. Tchau. Vai, Trancar a porta. Deixa trancado, deixa trancado. Ela quer sair. O que, que foi? O que, que deu? Já? Já? Caraca, que rápido. Agora quer dormir. Me segura aqui, cara.